Isabete Cadore tem uma história inspiradora de cuidado, coragem e determinação. Mesmo nos momentos mais difíceis da vida, ela mostra que é possível ser feliz e ainda cuidar de quem ama, sua família. Eu nasci aqui em Itatiba, sempre vivi aqui em Itatiba, estudei aqui no povoado, depois a gente começa a crescer e não tinha oportunidades de estudar. E depois eu conheci o meu marido, a gente casou e continuou morando aqui. Até agora estou morando aqui em Itatiba. Natural de Itatiba do Sul, ela cuida dos pais, trabalha na agricultura e é responsável por todas as tarefas da casa. Depois da partida inesperada de Theo, seu marido, a responsabilidade ficou ainda maior. Sempre ele foi um homem batalhador, trabalhador, não tinha medo do trabalho, mas a doença infelizmente veio e levou ele em 3 meses, a gente soube que ele estava doente. E em 3 meses, a gente soube dia 5 de março de 2021 e dia 3 de julho ele faleceu. E foi um baque bem grande, tanto para mim quanto para meus filhos. E a gente achou que, com o histórico de vida dele, que ele era, sempre foi um homem trabalhador e forte, assim, nunca ficou doente, que a gente ia superar. E se enganou, né? Mas enfim, se Deus quis assim, o que a gente vai fazer, né? Foram 34 anos de muito amor, carinho e respeito. A partir deste dia, a família se uniu ainda mais, prestando apoio um ao outro. Eu e meus filhos, um apoiando o outro, depois tem meus pais também, que a gente mora aqui, eles moram ali, daí eu já estou ajudando a dar um apoio para eles, meu pai não anda. Meus filhos saíram, foram tentar a vida deles na cidade, que no interior não é muito fácil, e assim a gente vai levando. O que mais a gente sente no interior é que não tem mão de obra. O que eu mais senti no interior, que eu tive que superar, foi a falta de mão de obra, tanto masculina quanto feminina. Que daí você não encontra ninguém para o trabalho, nem de casa e nem para cuidar das pessoas de idade. Então a gente vai se ajustando como pode, uma pessoa só. Às vezes vem minhas irmãs de Porto Alegre para ajudar a cuidar meu pai. Às vezes vem meus filhos de Erechim. E assim a gente vai levando. O trabalho e as tarefas do dia a dia são realizados com dedicação e amor. Para que isso aconteça, ela possui uma rotina muito regrada e aplicada. Minha rotina de cuidar meus pais, começando no dia desde manhã cedo, Isso, eu levanto às 5h30 da manhã, tomo meu mate, olho o telefone, rezo um pouquinho, tomo café e vou tirar leite, tenho uns bichinhos, umas vacas para ir lidar. E depois, entre 8 e pouco, eu vou na minha mãe. Eu tiro meu pai da cama, dou banho para ele, dou café, dos remédios e já começo com a limpeza, lavar a roupa, fazer almoço, transportar ele para o banheiro, por causa que ele é acamado. Então, assim, tu tem que estar bastante tempo lá. Minha mãe ainda se vira sozinha, mas meu pai não, ele é totalmente dependente. Às vezes fica puxado, por causa que eu tenho as duas casas para cuidar. E dali, são coisas que devagarinho a gente vai, alguma coisa vai ficando para trás, né? Mas é assim o meu dia a dia. Aí, acaba 9 e pouco que eu boto ele na cama para dormir e eu também vou dormir. A gente vai o dia todo assim naquela função, né? Isabete precisou ter determinação e muita coragem para continuar a vida. Mas afirma que tudo é possível para quem tem fé e foco. Na verdade, eu tive que fazer parte de pai, de mãe, de segurar as pontas na casa, porque já não tinha aquela figura masculina dentro de casa para você se apoiar quando mais precisava, né? E
ali que a gente entende o quanto a mulher supera, se ela consegue, né? Se ela consegue, porque a gente, assim, ó, se tu tiver foco e tu tiver fé, tu vai para frente. Tu consegue fazer tudo o que você pensa, assim, devagarinho, tu vai fazendo com amor. Um dos conselhos que ela dá para mulheres que passam por dificuldades é fazer tudo com dedicação e amor. Que elas lutem com aquilo que elas têm e com amor. Porque se você não fizer com amor, nada flui. Às vezes tu tem pouca coisa, mas se tu tem amor, capricho, dedicação, que não se apavorem as mulheres que ficam viúva também. Tem outros jeitos de a gente ocupar o tempo fazendo coisas boas. A gente vai superando, tipo, na parte financeira também. Se tu não tem amor, e amor próprio também, tu não supera nada, né? E para as outras mulheres que elas talvez estão passando por dificuldade, nada é impossível. Nada é impossível. Se a gente tentar fazer, tem que tentar fazer. Porque se tu não faz, que tu fica ali choramingando para os cantos, nada flui. Então, devagarinho, as coisas se organizam, né? Agora, o que Isabete mais espera é que sua família seja feliz, mas principalmente que a união seja algo presente. A coisa que eu mais espero, assim, que sejam felizes e que tenham saúde. Porque se a gente é feliz e tem saúde, tu vai se arranjando, tu vai organizando, né? Isabete é um exemplo de mulher que, mesmo em meio às dificuldades, não desistiu de acreditar e sonhar.